Hemolab Bacabal está de casa nova. Aqui, na Estrada da Bela Vista, já foi inaugurado o novo posto de coleta. Todos os procedimentos que você realizava na matriz, você também irá realizar no posto de coleta da Estrada da Bela Vista. E nossa equipe irá acompanhar como foi esse momento de inauguração, mas acima de tudo, da entrega de excelência no atendimento e qualidade aqui na Estrada da Bela Vista. Olha, eu e meu esposo, nós estamos muito gratos, né? Porque a gente vai se desenvolvendo aos poucos dentro da cidade e fazendo um crescimento constante e dentro das nossas possibilidades, né? E inaugurar essa unidade daqui da Estrada da Bela Vista, para a gente é um ganho, porque para a gente é quase como se fosse uma outra cidade de tão grande, né? E a gente tem a plena certeza de que nós vamos conseguir alcançar muitas pessoas aqui nessa parte da cidade. O objetivo foi devido ao pedido da população, dos clientes, né? Sim, tinha muito cliente que sempre perguntava, quando é que vocês vão lá para a Estrada da Bela Vista, para o bairro tal e tal? Lá tem muita gente, está querendo. E aí, aos poucos, a gente foi analisando novamente a possibilidade de vir para cá. Eveleni, qual o recado que o Hemolab deixa para a população bacabalense para também fazer a visita nesse novo posto de coleta? O recado que eu deixo é o seguinte. No mundo pós-pandemia, a gente sabe que as coisas elas estão diferentes, né? Todo mundo se preocupa com alguém que ama. Então, anualmente você vir até a nossa unidade, resolver fazer um check-up em você, num filho, num pai ou numa mãe, é importante. Você não vai gastar nenhum absurdo de dinheiro e vai estar cuidando da sua saúde, se preparando para eventuais pandemias que possam surgir novamente, infelizmente. Falando em dinheiro, em economia, o Hemolab também vai ter uma promoção especial nesse ponto. Sim, hoje na inauguração, quem chegar no Hemolab vai poder fazer seus exames com 15% de desconto. Horário de funcionamento para a população já ficar sabendo e não perder o tempo. Certo, a partir das 6h30 da manhã a gente abre e aí vai ficar aberto até às 16h30. Bom dia, é com uma imensa gratidão que a gente trabalha a fim de agilizar o atendimento dos nossos clientes. Na Estrada Bela Vista nós temos muitos bairros, uma população muito grande, e a ideia é que eles encontrem um local aonde eles cheguem, façam sua coleta o mais rápido possível. Ah, está no trânsito para ir para o trabalho, encosta, faz sua coleta de sangue rapidamente e vai para o trabalho sem chegar atrasado. Na hora de também com as crianças, com seus filhos, rapidamente faz a coleta e leva a criança sem se atrasar para a sua escola. A missão do Hemolab ela é justamente contribuir para a gestão da saúde e também o bem-estar das pessoas, com agilidade e qualidade. É pensando nessa agilidade e a qualidade é que nós estamos inaugurando mais uma unidade de coleta. Então, quando a gente pergunta o que vai ser realizado tanto nesse posto de coleta, é o mesmo serviço que é realizado lá na matriz? Sim, todos os mesmos exames, a quantidade de exames, a mesma estrutura, a mesma maneira de atender, né? O treinamento eles nos dá isso, da mesma forma que o cliente é atendido aqui, ele é atendido na matriz. Dentro de Bacabal, hoje, nós temos várias unidades de coleta, começando na matriz, na Magalhães de Almeida, agora abrindo aqui na Estrada Bela Vista. Na própria Magalhães, nós temos no Centro Médico Maurício Carvalho, Clínica Ribeiro, Clínica Santa Teresa, Unimagem. E também estamos em todos os locais de Bacabal através das coletas domiciliar. Por que a coleta domiciliar? Ela é uma coleta que depende do cliente, dele solicitar. Não tem idade, não tem dificuldade de locomoção. Então, é aberta toda a população diariamente essa coleta domiciliar. E assim a gente consegue estar em todos os cantos, em todos os bairros de Bacabal. Qual a mensagem que o laboratório deixa para a população bacabalense que acreditou nesse trabalho? Eu agradeço a cada um dos nossos clientes que contribuem, que acreditam no nosso trabalho. E convido a população de Bacabal, quem ainda não veio colher sangue, veio ver como é o nosso atendimento, que se dê essa oportunidade, que com certeza não vai se decepcionar. Vai ter uma grande experiência no atendimento e na qualidade.